Bye. Oh. O seu programa de artesanato criando ideias e hoje meninas, trago para vocês. É assim: como vocês não estão mandando ideias, né? Vocês sempre mandavam ideias, faz isso, faz aquilo. E então, o que, que eu tô fazendo? Peças em cima do que eu tô precisando, né? Então, como eu estou viajando muito e eu carrego o shampoo, e a última vez que eu levei o shampoo, eu levei ele ele estourou dentro da mala. Então, a experiência aqui não foi muito agradável, né? Ainda bem que foi na volta. É, aí eu fiz essa peça aqui para que eu possa carregar calcinha sujinha e limpinha. Para que eu possa carregar maquiagem, se bem que eu quase não uso. Shampoo, creme, sabonete. Então vai ser tudo carregado aqui, ó. Tá vendo? Então, ó, é uma pasta, ok? Uma pasta simples. Aí quando abre, ela tem. Essa divisória, eu vou fazer mais uma divisória para mim, vão ser duas, tá? Isso daqui é em cima daquele projeto que eu fiz, que é o projeto que eu vi lá em Houston, quando eu fui para aquela feira de Houston. Eles usam muito isso daqui, várias, é como se fosse um livro, né? Um livro, você abre uma necessária e tem várias páginas, várias necessárias acopladas, isso daqui vem deles lá. Então, se você for para fora, ou se você for pesquisar, que eles usam a peça para N coisas. Então uma necessaire é uma necessaire utilitária mesmo, que vai usar para pôr maquiagem, para pôr bijuteria, para pôr não sei o quê. Então eles fazem isso daqui, tá? Então vamos lá que eu vou explicar para vocês isso daqui, ó. Aqui, ó, é feito com aquele plástico translúcido, pode ser com um plástico transparente também, ó. Então aqui você vai poder carregar o seu creme, o seu shampoo e ele não vai vazar. Eu fiz uma altura que cabe aqui o shampoo tranquilo, então põe shampoo e condicionador de um lado, do outro você põe o seu creme, né? Os cremes que você usa, o seu sabonete e tal. Aqui, gente, eu coloquei. Eu não sei se vocês conhecem o nylon dublado, tá? Ele é, é um nylon que ele foi dublado numa espuminha, então você não precisa usar manta aqui no trabalho. E aqui se você derrubar, cair alguma coisa, um produtinho, alguma coisa, é só limpar, tá? Ele é fácil de limpeza. E a telinha, porque eu pensei assim, eu posso levar minhas calcinhas limpas de um lado, as calcinhas sujas do outro, né? Vai colocando do outro lado, e a telinha aberta para poder, né, respirar. Ah, mas eu não quero levar calcinha. Então, leva outras coisas, tá? Você pode estar tá levando outro tipo de, de produtos que você usa aí na viagem. Pode estar tá levando remédios também, tá? Então, é uma, é uma necessaire de viagem, ok? E aqui, ó, você pode estar tá colocando mais páginas dessa. Então, em vez de fazer uma, faça duas, faça três. E você vai estar tá conectando aqui com outro tic-tac. Então a primeira vai conectar na segunda, a segunda vai conectar na terceira e a terceira vai conectar na base. Ok? E depois você solta. Isso daqui também, gente, pode ser uma pasta. Para você, professor, uma pasta escolar, você que vai para a escola leva os documentos, né os papéis da, da escola. Aqui você pode estar tá levando outros acessórios: lápis de cor, pode fazer com divisória, vários zíper. tá? Como eu, eu já ensinei para vocês, uma necessaire que era dessa desse estilo aqui com várias também para você poder virar, né, várias páginas. E também tem um projeto que é uma maleta também, que é desse jeito aqui também, tá? É tudo ideias, é inspirações, tá? Do, do das peças que eu vi lá em Houston quando eu fiz a viagem lá com, com a família Benjamin. Então as coisas que eu vi lá eu trouxe aqui para vocês. E essa daqui é, não cheguei a ver nesse modelo, mas era é assim, né? A ideia é essa. Ok? Vou passar a medida pra vocês de tudo aqui, ó. Vou deixar ela aberta porque eu vou falando as medidas e vocês vão anotando aí, tá? Então, a alça, gente. A alça essa daqui, ó. É dois tecidos de 8 por 40, tá? E a alça pra, de algodão para você passar aqui dentro. Se você não tiver alça de algodão, você vai cortar uma manta de 3 centímetros por 40. É o plástico esse plástico aqui você vai precisar ele é de 50 ó, 50 por 27 duas vezes tá O lado daqui e o lado daqui então 50 por 27 duas vezes aí nós vamos precisar de viés tá eu fiz para essa peça três tiras de viés então você vai cortar três tiras de viés de quatro por pelo comprimento que é um em então deixa cortada aí três tiras que daí você vai utilizar aqui e aqui tá bom? Às vezes vai sobrar um pedaço porque eu não lembro agora, mas na hora que a gente fizer aqui eu já mostro para vocês. É, essa telinha aqui, ó, essa telinha, gente, é tudo que eu estou mostrando aqui para vocês, eu tenho para vender lá no meu site, tá? Ah, eu não acho o plástico translúcido. Pode ser o plástico transparente, pode ser a telinha, pode ser o que você quiser, pode ser tecido, mas se você quiser usar, eu tenho ele no meu site. Essa telinha aqui, ó, é uma telinha engomada, ela é durinha. Eu também tenho no meu site, tá? Lá na Casa Novo Horizonte, quem quiser estar tá adquirindo também, ela tem essa mesma tela, só que é a molinha. Também é muito gostoso de trabalhar, tá? Também vendo, eu pego lá na Casa Novo Horizonte. Então, quem quiser também, pode estar. Tá... Novo Horizonte tem o um plástico transparente. Quem quiser, eu mando. E esse nylon dublado, o nylon dublado eu vou colocar na minha loja agora também. Ele vai ter no branco e no preto, tá? Então, esse nylon dublado é muito legal para trabalhar. E aqui também nós vamos usar o TNT 120, que também é da Casa Novo Horizonte e vai estar tá lá na minha loja. Então vamos para a medida da tela. A tela ela tem 35 por 60, uma vez, tá? 35 por 60, uma vez. Aí nessa tela, gente, ó, vai o viezinho e vai o zíper, tá? Aí o corpo da bolsa. O corpo da bolsa também é, ele é esse daqui, ó. Ele é de 70, 70 por 35, tecido e TNT, o TNT 120. Por quê? Pra ele ficar essa dureza, porque não vai manta aqui, tá? Quem quiser colocar manta, pode colocar. Ok, gente? Então, vamos lá de novo, ó. O corpo 70 por 35, tecido e TNT. Aí, você vai precisar também desse nylon dublado. Que também é 70 por 35. É, quem não tiver, pode ser o próprio tecido de forro, não tem problema. A telinha é de 60 por 35 uma vez. E o plástico é de 50 por 27 duas vezes, tá? A alça, 40 por 8. E aqui, gente, tem uma lapelinha. Essa lapelinha ela é de 8 por 12, duas vezes e uma manta. Tá? Essas medidas vão estar lá na TV Paraná. Você entra na TV Paraná no Facebook, é, busca a data do vídeo, lá vai ter as medidas para vocês copiarem, tá? Mas é muito fácil. Para o vídeo aí, escuta o que eu acabei de falar, pega um lápis, anota para você não ter que ficar perdendo tempo em procurar, tá bom? Por isso que eu gosto de passar sempre as medidas no começo do programa, ok? Então vamos lá, gente. Agora eu vou pegar os tecidos, nós vamos iniciar, só que a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Gente, tá tudo aqui, ó. Vamos aqui, ó, o viés cortado, a alça. Vamos deixar a alça e a lapelinha pronta? Vamos fazer primeiro isso daqui, ó. Então, as duas alças que é de 40 por 8 eu já vou separar. E cadê a lapelinha? Ó, vamos pra lapela, tá? Falei pra vocês que ela é de 12 por 8 duas vezes e uma manta. Então, gente, eu vou pegar aqui, ó. Eu posso pegar um tecido só. Eu vou dobrar ele ao meio. E vou fazer aqui, ó. Isso daqui, ó. Ó, tá? Isso daqui é muito simples. Ah, eu não tenho. É, eu não sei fazer. Então, coloca uma xícara, um copo, risca e corta. Ó, frente com frente jamais esquecerei. Em cima da manta. Aí eu vou costurar. Aqui, inicio com o nó, faço essa volta e finalizo com o nó. Aqui embaixo, eu deixo aberto. Então, vamos lá. A belinha tá aqui no... A belinha tá deitada no acelerador, gente. Não basta estar no mesmo ambiente, ela quer estar tá grudada. Eu tô com o pé de... De ter flom aqui na máquina, porque depois nós, vai ter um momento que nós vamos ter que costurar em cima do plástico, tá? E toda máquina é o pezinho. Ele gruda, ele não anda. Então, vocês vão ter que ter um pé de plástico aí, tá bom? Ó, desvirei e vou rebater uma costura, gente. Agora a alça a alça ela é de 40 por 8. Eu vou dobrar e fazer a costura. Nesse nesse 40 centímetros, aqui ó, pé de máquina inicia com nó, finaliza com nó, ó, gente. Esse daqui é um desvirador de alça, um passador de elástico. Ele é uma pinça que tem uma argolinha, tá? Ele é próprio pra isso. Ó, gente, agora eu vou passar a costurinha aqui, ó. Duas costurinhas, tá? Numa nessa lateral e nessa. Eu gosto de deixar aqui o ponto no 4, né? Porque é um, é uma, um rebatido, é um pés-ponto, é assim que fala. Uma vez eu falei pés-ponto, quase me crucificaram. Então a gente tem que saber o que fala. Ó, gente, então a alça tá pronta, a lapelinha tá pronta, tá? Agora vamos para parte do plástico. O nosso plástico ele é de 50 por 27, tá? É um plástico translúcido ó ele tem uma parte lisa e uma parte áspera, tá? Eu uso essa parte áspera como se fosse o forro e a lisa para fora, dois híperes. não é esse, e o viés ó, a primeira tira de viés já vou tô, tô pegando aqui ó, então vamos assim ó gente. Então, vou pegar o primeiro plástico, 50 por 27. Vou pegar minha tira de viés no lado áspero. Tem várias formas aqui de você costurar o zíper, tá? Eu poderia fazer isso daqui. Deixa eu ver. Ó. Eu poderia fazer essa forma aqui, ó, o zíper para frente, colocaria o meu viés de frente, iria costurar ele aqui. Deixa eu explicar isso para vocês, porque eu, teve um dia uma amiga minha me parou lá na feira para saber como que eu embuti o zíper sem ele aparecer, que ela tinha comprado uma peça minha e tinha visto que estava embutida é dessa forma aqui, ó. Então aí você costura aqui e quando você for virar ele vai ficar assim, ó. Aí você finaliza o viés do lado de cá, ó. Aí o lado de cá fica perfeito. Você não vê o viés, tá? Então é assim que faz. Só que eu gosto mais de fazer o outro simples. Eu gosto mais de fazer esse daqui, ó, gente. Porque a pessoa não vai ficar abrindo e olhando lá dentro, né? Então ele é muito mais prático, ó. Ó, gente, costurei o viés e agora eu vou fazer assim. Eu viro pro lado direito, vou dar o arremate no meu viés e coloco o zíper embaixo, ó. E aqui eu vou rebater a costura prendendo ele, ok? Eu prefiro dessa forma. Ó, já fiz isso de um lado, vou fazer do lado de baixo também. Então, eu viro pro lado do áspero. A mesma coisa, ó, o viés, costuro o viés, pé de máquina... OK? Então, ó, 50 por 27 já tá um lado pronto. Agora eu vou pegar o meu outro lado e vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Vou costurar o meu viés na parte áspera. Agora, ó, gente, eu vou fazer o outro lado do zíper. Se eu quiser soltar o zíper aqui, ó, e costurar ele aqui, eu posso fazer, tá? Que eu acho que fica fica legal também. Mas eu, eu vou fazer assim, ó. Então, um o outro lado eu vou ter que soltar, que não tem jeito, né? Mas esse daqui, ó, eu conecto ele aqui, ó. Certo? Eu vejo aqui, ó, pra ele ficar rentezinho ao lado de cá. E rebato uma costura. Eu posso fazer isso daqui, ó. Pra ele não ficar atrapalhando aqui no corpo da máquina, né? Então, vamos lá, ó. Então, eu pego aqui, ó, um dos lados do zíper. Dobro o meu viés e coloco ele aqui por cima no mesmo rumo do plástico aqui, ok? Ó, um lado já tá. Agora, para que eu faça esse lado aqui, ó, eu vou costurar o meu viezinho. Se você quiser, primeiro você pode estar tá costurando o viés nas quatro pontas, tá? São dois tecidos, dois plásticos. Então, você costura o viés nas quatro pontos. Agora, aqui, gente, eu não consigo fazer assim: ó: pegar aqui, dobrar e colocar aqui. Eu até conseguiria, mas vai dar um trabalho. Então, o que, que eu faço? Eu solto esse zíper aqui. Ó, tá, fica mais fácil. Então, pra que ter a dificuldade, né? Na hora de, de manobrar a costura, então, a gente solta. Poderia ter soltado o anterior também. Mas dava para fazer, né? OK, gente? Agora nós vamos juntar e colocar os cursores. Eu sempre tiro, ó, do meu lado direito um pedaço do carrinho. E o lado esquerdo não. O lado esquerdo fica inteiro. Aí eu entro com o carrinho do lado direito, é, do lado esquerdo. Desculpa. Ó, como ele tava aberto, eu passei o zíper, fechei ele total e agora eu volto a colocar ele de novo, ok? Então coloquei de um lado, agora eu vou colocar aqui do outro. O zíper entrando pelos mes pelo mesmo lado, tá? Ó, solto. Corta um pedaço do lado direito do carrinho. Aí, gente, nós temos dois jeitos aqui, ó. Você pode desvirar ele aqui, rebater uma costura de cada lado, sem viés, sem nada, vai estar tá pronto sem viés. Ou esse jeito que eu vou fazer, que eu acho muito melhor, que é com viés. Ó, ele tá, continua do lado direito. Eu venho aqui, ó, deixo um, um dedinho a mais pra cima, pra depois dar o acabamento. E vou costurar esse viés aqui, ó, no decorrer até chegar no outro zíper. Aqui em cima, gente, o, o zíper vai, vai dobrar, tá? Ele vai descer. Pode escolher um lado para ele ficar virado. Ó, até agora nós não tivemos problema no pé enroscar no plástico, porque nós não estamos em contato com o um plástico, né? Sempre um tecido por cima. Ó, e deixo um dedo maior, ok? E faço a mesma coisa do outro lado, ó. Esse daqui, ó. <coughs> Ó, o zíper teve que dobrar. Eu não consigo deixar ele reto assim, porque a hora que o pé pega, ou ele vira pra lá, ou ele vira pra cá. Então, se ele ficou pra dentro, ó, eu deixo esse também pra dentro. E deixo um dedo sobrando. Gente, esse plástico translúcido é muito mais gostoso de costurar que o plástico transparente. Ele não gruda tanto, sabe? E ele é mais fácil de enxergar, né? O transparente você não enxerga ele. para riscar, é complicadinho. Ó, tudo um dedo maior, tá? Agora eu vou fazer os acabamentos. Tira o excesso do zíper. O acabamento é assim, ó. Deixamos maior aqui, ó. Então eu dobro, dobro e dobro, tá? Fiz aqui o meu viés, ó. E agora eu vou rebater essa costura até embaixo. Ó, aqui embaixo você faz o mesmo acabamento que você fez lá em cima, tá? E a mesma coisa do outro lado. Quero mandar um beijo para Fátima Holanda. A Fátima Holanda foi lá me conhecer na feira de São Paulo, né, Fátima, um beijo para você, muito querida. Ó, gente, então o nosso plástico tá pronto, tá? A única coisa que eu preciso agora é achar o meio do plástico. A gente acha o meio e rebate uma costura lá embaixo. É esse momento, gente, que eu falei pra vocês que a gente precisa do pezinho de teflon. Por quê? Porque o pé vai estar tá em contato com o plástico, né? Mas se você quiser pôr um tecido, fazer um viezinho e pôr aqui também, pra costurar, não vai ter contato. Tipo assim, ó. Você pode estar tá costurando, fazer o remate de um tecido aqui, ó. Tá? Também vai ficar muito bonito. Ó, inicio com nó. O que, que é isso? Nós estamos fazendo a divisão da necessária. Senão, o que você colocar de um lado vai passar pro outro lado. Ok? Então, ó, esse, essa parte tá pronta. Agora nós vamos pra parte do corpo da telinha. Certo? Vamos reservar. Essa telinha ela é de 60 por 35, tá? Nós vamos fazer a mesma etapa. Viés. Costura um pedaço de viés. Essa telinha não tem direito e avesso, tá? Então, a gente, só pra explicar, essa telinha engomada eu tenho, tá? Pra vender. E a telinha normal tem lá no novo horizonte também. Ela não é durinha, mas. Ela é igualzinha, ela só não tem a goma, que também é ótima para fazer, tá? Ó, costura de um lado e costura o viés do outro. Tá vendo, gente? Eu já tô na terceira tira do viés, então, são três tiras de viés mesmo. Ó, sobrou um pedacinho da outra, que eu poderia até ter usado aqui, ó. Mas Nós vamos usar pra pôr no zíper em cima. Então, gente, aqui é a mesma coisa. Tá, dobrou, coloca o zíper embaixo. Agora, outra ponta, gente, a mesma coisa, tá? É uma peça fácil de fazer. Ela tem várias etapas, mas é tudo a mesma coisa, ó. Ó, gente, então, os dois lados já pregamos o zíper. Agora, aqui vai uma coisa diferente, ó. Eu vou colocar a frente do meu viés na frente do zíper, ó, frente e frente, e vou costurar. Com o pé encostadinho no carrinho, tá? Do, do zíper. Eu chamo ele de carrinho, mas não é carrinho o nome dele, não, tá? E a mesma coisa do outro lado, ó. Mesma coisa. Eu pego aqui o viés. Ó, gente. Então, agora o que, que eu faço? Lembra do nylon dublado, ó? O que, que é o nylon dublado, ó? É um nylon de um lado e uma espuminha do outro. Certo? Isso é o nylon dublado. Você compra ele já vem assim, tá? Vou ter lá no site pra venda. Ó. Tá vendo? Ó, fica certinho, certinho dessa forma. Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou prender ele aqui, vou colocar o cursor e vou achar o meio dele para rebater uma costura aqui. Vamos lá. <coughs> ó, gente, eu coloquei aqui, ó. Eu só vou prender com uma costurinha aqui, ó. Aqui em cima do zíper, só para prender mesmo, para ele não ficar solto. Essa costura de rebate aqui do zíper, você pode fazer, poderia fazer la agora, tá? Eu que comi bronha, rebati antes. Mas eu rebati bem em cima da costura para não aparecer, ó. Vamos lá. Ó, gente, então prendi. Agora eu vou achar o meio, tá? Daqui aqui, ó, no viés tá dando 58. Então o meio vai ser 29. Então eu paro aqui, ó. E já vou fazer um risco aqui. para aqui. E faço um risco aqui. Tá? Agora eu já vou rebater essa costura aqui também. Pra ter uma divisão. Ó, gente, o que, que sobrou dos viés? Ó, tá? De três tiras so sobra isso daqui. Aí você tem uma caixinha aí na sua casa que você vai guardando. Que um dia você vai precisar. Ai, gente, quero mostrar para vocês uma caixinha que eu ganhei da Simone. A Simone é uma dentista linda, maravilhosa, amiga, que vai toda feira lá dar um abraço na gente. Olha que graça, gente. Eu guardo meus clips. Todos os presentes que eu ganho de vocês, viu? Todos eles têm uma utilidade para mim. Eu uso todos. Nessa feira de São Paulo eu ganhei um porte celular lindo que eu tô usando. Ganhei uma necessaire linda da Frida que eu também estou usando. Chocolate que eu comi, bolachinha que eu comi. Ó, gente, tá pronto, tá? Agora, gente, eu reservo ela porque eu tenho que preparar a frente, né? A frente é de 70 por 35, ó, e o TNT. Então, como que eu vou fazer para grudar? Ele aqui, eu poderia quiltar, tá? poderia quiltar, tá. mas eu passo uma colinha. Ó gente, então eu uso uma colinha para poder aderir aqui, ó. Tem que ser bem pouquinho, tá? Porque essa cola aqui, gente, ela gruda mesmo. Ó, vamos fazendo dessa forma. Se você tentar passar tudo de uma vez, você não consegue pôr o tecido. Ó, você vai alisando, ó. E pouquinho, viu, gente? Porque senão ela adere à mesa da costura, fica uma graça. Essa colinha aqui você encontra lá no ponto da costura, tá? É uma cola instantânea o nome dela. É só você ir lá conversar com a Edna, com o Wade. Ó, tá certo? Então aderiu. Maravilha. Eu gosto muito dessa cola para fazer as lancheiras para grudar o etaflon. Agora eu vou fazer a limpeza, vou tirar o excesso, porque eu sempre corto maior para poder colar. Se você cortar certinho, gente, dá um trabalho para você acertar. E vamos colocar aqui agora a alça e a lapela. Já estamos quase terminando essa peça, já vamos pro terceiro bloco, só alinhar a alça. e Nós vamos pro terceiro bloco para finalizar a peça. O programa ficou comprido, né, gente? Mas vale a pena. Esse é um TNT 120, tá, gente? Da casa Novo Horizonte. TNT 120. E esse tecido maravilhoso também é da casa Novo Horizonte. Eu fiquei apaixonada por ele. Comprei um montão lá. Dele. Ó, tá certo, né? Então, agora nós vamos fazer a marcação para poder conectar a alça, tá? Então, ó, da ponta pra dentro eu vou marcar nove. E da ponta para dentro nove e já acho o meio pra gente colocar a nossa lapela, ok? Embaixo a mesma coisa da ponta para dentro, nove da ponta pra dentro, nove. Ó, vou prender ela da marcação nove pra dentro, tá só uma costurinha na ponta que é uma costura de segurança e do 9 para dentro, que eu não tô enxergando aqui, ah, enxerguei. para dentro. Ó, já pega a minha lapelinha, vou achar o meio dela também. Coloco aqui no meio. Certo, gente? Então, ó, nós temos a parte é, de fora e a parte de dentro, tá? Agora eu vou chamar um breve intervalo pra gente voltar e finalizar essa peça. Até já. <music> da costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral, cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Vamos. Bom, gente, duas formas de fazer. Você pode colocar simplesmente esse tecido embaixo e esse por cima e fechar num viés, ok? Ou vou fazer dessa forma aqui porque eu sei que vocês preferem. Mas com o viés fica muito mais bonito, tá? Fica a dica aí, ó. Frente com frente jamais esquecerei. Então, ó, vamos alinhar frente com frente. Tudo no Clips. Na minha caixinha linda da Simone. Linda. Ela é linda, gente. Vocês não têm noção de como ela é linda. Ela tinha que ser modelo, manequim. Não dentista. Não é que... Não, é, não quero dizer que dentista não seja lindos né? São lindos também. Tem muito dentista. É que ela é muito bonita. Ó, gente. Tudo bem presinho. Nós não vamos ter problemas, né? <coughs> ó, tem esses clipes aqui que você encontra em lojas de materiais de escola, ó, clips de escritório que também dá hiper certo, certo? Aí, gente, agora nós vamos costurar e deixar uma abertura. Vou iniciar aqui por essa parte, ó, e vou deixar uma abertura aqui. Então, vamos lá. Pé de máquina. Ó, observe que eu estou costurando no lado do TNT, tá? Porque o TNT ele não, não costuma andar. Então, se você costurar, às vezes, pelo tecido ou pelo nylon dublado, ele vai ceder, então, ele vai ficar maior, né? Ah, não esqueçam da etiqueta. Ó, a etiqueta. Tá, é do Cássio Koala, Daniele Soares, é a mulher dele que faz. Me chama em inbox que eu mando para vocês. Vamos colocar a etiquetinha aqui, bem bonitinha. Tem que ter etiqueta, gente, sabe por quê? A pessoa que compra com você, é, às vezes ela compra para dar de presente. E a pessoa que ganha de presente, ela, às vezes ela gosta tanto do presente que ela quer dar. Igual para uma outra pessoa. Então, se tiver etiqueta com o seu telefone, as pessoas vão te encontrar, tá? É um, uma propaganda sua. Ó, gente. Então, agora, ó. Eu vou parar. Eu vou dar um nó. Porque eu vou desvirar. Nó para começar e nó para terminar. Fazer as limpezas, ó. Tirar esses excessos de zíper. Excesso de tecido. Limpar o cantinho. E ó, pra desvirar, já vou alertando. É um parto. Por quê? Porque é tudo muito duro aqui dentro, ó. Então, ó, deixa uma abertura grande, tá? Porque se deixar uma abertura pequena, você vai sofrer. E tem que ser devagar, paciência, compreensão. Senão você rasga essa abertura aqui, ó. Ó, ah, esse foi mais tranquilo, deixou uma abertura enorme. Porque o primeiro deixei uma abertura tão pequena que eu sofri, hein? Agora, gente, é só empurrar os cantos aqui, ó, desvirar certinho. Arrumar ali a abertura e rebater uma costura, e acabamos a peça. Vamos ver se eu não esqueci de fazer nada, né? Ó, rebatemos aqui, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Aí, gente, agora é assim, ó. Você vai lá no ferro, dá uma passadinha, né? Não ferro muito quente, porque nós temos aqui o um nylon dublado, nós temos aqui essa telinha que ela engomada. Passa pelo lado do tecido, ajeita. Vem aqui ó, dá uma alinhada também devagar com o ferro para você poder rebater a costura e já fechar essa abertura. Quem quiser pode estar tá fechando com pontos invisíveis. É que, como você rebate uma costura na volta, então você já fecha essa abertura, ok. Agora é rebater a peça em volta. Aí, para colocar o plástico, gente, vocês vão fazer assim: ó, eu medi daqui para cá cinco, daqui para cá cinco, Coloquei o tic-tac. Aí, eu vim com a peça aqui, medi certinho. Apertei o tic-tac, ele faz uma marca. Aí, faço uma marca aqui, faço uma marca aqui. Aí, eu vou lá e coloco o tic-tac de dentro para fora. Conecto a minha peça. Fechou, coloca um tic tac aqui também e olha que linda que ficou essa estampa, gente. Então deixa eu mostrar a peça pronta para vocês verem o tic tac, ó. Tic tac aqui, ó, né, da peça. Vem a outra parte aqui e aqui, ó, que eu falei para vocês, ó, medir cinco, medir cinco, coloquei o tic tac, tá? Sempre, ó, o macho e a fêmea. Aqui foi o, o largo e aqui foi o o, o menor. Aí eu venho aqui, ó, marco aqui, vou lá, ó, coloco de trás para frente, ó, o tic tac aqui, ó, os dois e pronto. E lembra que eu falei para vocês fazerem mais, ó. Vocês podem estar fazendo mais dessas daqui, ó. Quantas vocês quiserem, né? Nem tantas porque senão você também não consegue conectar. Aqui fica muito é, volumoso. Então é assim, ó. A primeira peça vai ser conectada aqui. Essa daqui, ó, você vai ter que... Essa daqui foi com cinco, então essa daqui você coloca com três. Pra ela poder se conectar aqui, ó. Né? Ela vai se conectar aqui nessa daqui. Depois a outra você pode pôr com cinco. Ela vai aqui, depois com três, com cinco, com três. Entenderam? Aí você vai conectando as peças. E a hora que você fechar o livro, a sua pasta, ó, elas vão ficar todas aqui dentro. Aí você pode colocar várias. Ah, é uma aula de pintura, é uma aula de costura, olha que legal, você vai desconectar e vai tirar os seus acessórios. Você vai poder trabalhar com eles livre, ok? Então, isso daqui é uma pasta livro, tá? Pasta livro. É a ideia que eu trouxe da viagem de Houston, que eles fazem muito disso daqui, né? E tá aqui pra vocês mais uma ideia aí que eu fiz pra minha viagem, ok? Então, um beijo pra vocês e até o próximo programa. Até lá!